Dublar o Nicodemus foi muito curioso para mim. Então somos dois. Quanto tempo depois da minha visita você sentiu a mudança? O que eu gostei na abordagem dessa série foi a humanização das personagens. Há 200 anos, fomos governados pelo grande rei Antíoco IV. Ele suprimiu nossos ritos religiosos. Só depois, com a revolta dos Macabeus e a dinastia dos Asmoneus, que a nossa devoção foi restaurada. Você é tão inteligente quanto bonito. São personagens bíblicas que foram sempre tratadas de uma forma meio grandiosa, demais, e que deixavam eles um pouco à distância da humanidade. Uma mulher virtuosa, quem pode encontrar? E o Nicodemus é um ser humano dentro daquela estrutura social histórica e que está tentando, primeiro, sobreviver, segundo, continuar vivendo sob as regras da religião que ele abraçou, da qual ele faz parte. Então, quem é responsável por suprimir a nossa devoção agora? Eu acho que eu sei a resposta. Então, é ao mesmo tempo uma coisa muito legal fazer uma coisa meio humanizada e ver a coisa acontecendo à sua frente, como intérprete, de uma modificação das pessoas com relação à visão religiosa. Shabbat Shalom. Maria. Olhar não só o outro, como olhar a religião, a doutrina, os ensinamentos, com um olhar mais afetivo, com um olhar mais humano.